E a receita de hoje é esse bolo de uvas com recheio de cream cheese delicioso que vai surpreender a sua visita. Se inscreva no canal, já dá aquele joinha, porque aqui você vai encontrar receitas e muitas dicas fáceis para o seu dia a dia. 3 ovos, 1 xícara de açúcar. E a xícara que eu estou utilizando é de 240 ml. Vou bater por 5 minutos. 100 ml de água, 1 xícara e meia de farinha. Assim que eu coloco a farinha, a massa dá uma baixadinha, mas não tem problema. 1 colher de café de baunilha. Quando eu coloco o emulsificante e bato por 8 minutos, ela volta a crescer, ficando cremosa e aerada. 1 colher de sopa de fermento para bolos. Por ser uma massa úmida e muito fofinha, não pode ser untada as laterais, para que na hora de assar ela não encolha para dentro da forma. Se você untar as laterais da forma, pode perder a sua receita. Lembrando que o YouTube está entregando os nossos vídeos em primeira mão para quem está interagindo conosco. E o que é interagir? É curtir, comentar e compartilhar os nossos vídeos. Vai para o forno a 180 graus por 40 minutos. Eu vou utilizar 300 gramas de cream cheese, cada um desses tem 150 gramas. 2 potinhos desse daqui, tá? Não pode ser substituído por requeijão, porque a estrutura entre os dois é diferente. E 2/3 de leite condensado, que vai dar a quantidade de 180 gramas. Bater apenas para misturar, bem rapidinho mesmo. Aproveitando, me fala de onde você está me assistindo, que nos próximos vídeos vou mandar um abraço super especial. Eu sou Patrícia e falo de Campinas, São Paulo. Olha como que ele fica bem cremoso. 1/2 xícara de leite, só misturar. Vou dissolver 1 colher de sopa de gelatina em pó sem sabor em 1/2 xícara de água. Espero por 5 minutinhos e coloco no micro-ondas por 15 segundos. Ajuda a dar estrutura no mousse. 1/3 de xícara de chá de chantilly, que depois de batido vai dar 1 xícara cheia. E é só misturar. Essa massa é incrível para bolos de aniversário. Mega fofinha, macia, que derrete na boca. Tem um vídeo aqui no canal ensinando a fazer a receita em tamanho maior, que vai dar mais ou menos entre 50 e 60 pedaços. Vou deixar aqui nos cards e na descrição do vídeo para vocês. Estou utilizando uma folha de acetato em volta do bolo para facilitar na montagem. Vou pôr o creme até na metade das uvas. É só preencher com uvas inteiras. Estou usando 500 gramas de uvas verdes e 300 gramas de uvas vermelhas sem semente. Caso não goste, você pode substituir por kiwi, pêssego, manga ou morango. Colocar mais um pouco de creme e vir com a outra metade da massa. É só deixar no freezer por 2 horas ou 6 horas dentro da geladeira antes de cortar, para que as uvas fiquem bem firminhas. E olha que bolo incrível! Que delícia de bolo! Faça essa delícia! Tenho certeza que vocês vão gostar. Uma receita maravilhosa, muito boa mesmo. Então a receita de hoje foi esta. Espero que tenham gostado.
compartilhe em suas redes sociais, se inscreva e deixe o like para receber novas dicas aqui do canal. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo.